Muitas vezes as nossas dores de cabeça podem estar sendo provenientes de tensão maxilar, tensão bem na base do crânio. E às vezes a gente precisa procurar um dentista. Se a gente tem bruxismo, a gente precisa botar uma placa para proteger essa tensão que o nosso maxilar faz. Então, se você tem uma dor de cabeça que você não sabe de onde vem, procure um dentista. Fica a dica para você. Observe se você está tensionando demais essa região à noite, sem bruxismo, tá? Então, investigue o porquê da dor. E muitas vezes soltar a sola do pé, que é o começo da nossa cadeia muscular, começa a sola do pé, vem por trás e se insere na nossa órbita muscular, pode ajudar a aliviar dores de cabeça.